Uma boa noite a todos. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Solicito ao vereador para que possa me secretariar, por favor. Boa noite a todos. Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego Fonseca. Por enquanto, ausente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Ausente. Vereador Vidal. Por enquanto, ausente. Vereador Geoffrey Neto. Por enquanto, ausente. Estão na casa, mas peço para que venham ao plenário, por favor. Vereador Nunes Coelho. Presente. Vereador Bilili. Ausente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Presente. Vereadora Maria das Graças. Ausente. Vereadora Maria Goretti. Ausente. Vereador Noilton Ramos. Ausente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana. Por enquanto, ausente. Vereador Jota Neto, presente. Vereador Digão. Ausente. Vereador Salvador Soares. Presente. Vereadora Vera Saba. Por enquanto, ausente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove vereadores. Não temos quórum regimental por enquanto. Peço aos vereadores que estão na casa que venham ao plenário, por favor. Vereadora Vera Saba presente. Hoje temos 10 vereadores. Agora temos quórum regimental. Passamos então ao primeiro item da ordem do dia. Segundo projeto em segunda discussão. Autoria do prefeito municipal autoriza a concessão de bolsa auxílio a servidores efetivos estáveis do município de Taubaté que frequentam cursos de atualização, extensão e especialização em nível de pós-graduação, lato sensu e cursos de pós-graduação, stricto sensu. Em discussão, encaminhamento de voto, em votação. Fica autorizada a concessão de bolsa auxílio aos servidores municipais efetivos e estáveis que estejam matriculados em curso de atualização, extensão e especialização em nível de pós-graduação, lato sensu, de curso de pós-graduação, stricto sensu. Em votação, aprovado.
A efetivação disposto nessa lei complementar ocorrerá mediante a regulamentação por decreto do chefe do Poder Executivo no prazo de 60 dias após a sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro então aprovado em segunda discussão e votação projeto de lei complementar número 2/2014 de autoria do prefeito municipal. Pela ordem, senhor presidente. Senhora, a palavra pela ordem do vereador Douglas Carvalho. Diante dos fatos que estão ocorrendo na nossa cidade, solicito Vossa Excelência a possibilidade da inversão do item 15º, que é o deste vereador, para o item 3º, que é a isenção de pagamentos sobre taxa de inscrição de concurso público. Sem discussão, senhor presidente. Eu não posso colocar que é sem discussão. Se o vereador quiser discutir, ele pode discutir. Vou colocar a inversão em votação, que é o que é regimental, ok? Em votação, pedido do vereador Douglas Carbone para que o item 15º passe a ser o item 3º da ordem do dia. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado com o voto contrário do vereador Vidal e vereador Lizinho da Farmácia. Pelo ótimo, senhor presidente. Eu vou discutir o meu voto. Gentileza, eu vou justificar meu voto. Ok. Vereador Lizinho, vereador Vidal. Agora? Agora não? Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presente, telespectador da TV Câmara. Evidentemente que nós temos um projeto de grande importância e agora, nós temos uma pauta elaborada aqui, gente. Nós estamos destruindo a pauta da ordem do dia. Nós estamos destruindo a pauta da ordem do dia, até porque, com todo respeito ao vereador Douglas Carbone, mas nós temos uma pauta elaborada. Nós temos itens, você se prepara para votar um item. Aí nós invertemos e nós ficamos num item só a sessão toda. Nós temos um projeto aí autorial. Vereador Lizinho, se permite, até fiquei sabendo hoje que Vossa Excelência tem um projeto exatamente proibindo isso para que o item... Pelo menos o item primeiro da ordem do dia ele não seja alterado, gente. Pode ter certeza que terá meu voto. Porque quando o presidente, uma mesa, elabora a pauta da ordem do dia, vê uma certa urgência dos programas que estão aqui na casa para serem votados. Agora, nós chegamos aqui, evidentemente que o plenário aprova toda a inversão da ordem do dia. E se nós tivéssemos, com toda franqueza, uma rapidez, mas todo mundo está discutindo tudo. Então, nós vamos ficar aqui mais uma vez. Nós não temos a prerrogativa de falar, nós vamos aprovar a ordem do dia sem discussão. Se um vereador quiser discutir, não tem como, vereador Paulo Miranda. Então, nós temos que discutir. E, aliás, aqui é um parlamento para se discutir. Quando a gente pede para não se discutir, é uma coisa que já é tratada, já é rediscutida, já é falada. Então, nós temos que ter um certo cronograma. Nós temos um segundo item da ordem do dia, muito importante para casa. Até queria me justificar que da última vez que eu votei contra, porque nós temos tempo para votar isso. Mas não tinha nem quórum aquele dia para votar. O vereador, porque as pessoas sabem disso, não tinha quórum. Quer dizer, com todo respeito, eu acho que, gente, nós estamos aqui invertendo a ordem. Senhor vereador, permite uma parte. Não, pois não. Fiquei pasmo agora que a providência que nós tínhamos tomado há 10 anos atrás de garantir que pelo menos o primeiro item fosse imutável, então foi revogado isso? Eu não sei, eu acho que então sim. Então nós vamos ter que... Não? É obrigado ainda? Perdão, estava conversando com o vereador. Não tem mais, não tem mais, vereador. Não tem mais, então. Aliás, eu me proporia que a ordem do dia elaborada pela presidência, porque o vereador... Ele tem a prerrogativa de chegar na mesa diretora e falar assim, olha, eu tenho um projeto de meu interesse, ou de interesse da comunidade, ou do interesse da cidade, eu queria que você colocasse pelo menos os primeiros itens da ordem do dia. Até complementando, todos os vereadores que vão no gabinete da presidência pedem para que seja incluído um projeto na hora do dia,
De imediato, nós ligamos para a sala das comissões e pedimos para incluir na hora do dia. Então, sempre fazemos isso mesmo, exatamente. Gente, eu estou falando isso, não é contra o projeto, muito menos contra o vereador Douglas Carbone, que é meu amigo. Eu só estou dizendo que nós temos que tomar cuidado, porque senão nós não vamos discutir aquilo que está elaborado na ordem do dia, numa ordem que é feita pela presidência da casa, que é feita pela mesa diretora da casa. Eu acho que nós temos que rever isso, não é pejorativo não, mas eu acho que nós temos que rever isso. É um alerta que a gente está dando, porque senão nós não vamos progredir. E sugiro, vereador Carlos Peixoto, a Vossa Excelência, vereador Carlos Peixoto, que nós façamos uma extraordinária aí um dia para nós matar todos esses projetos que estão. Porque eu sempre digo, gente, projeto não é para se esconder atrás dele. Projeto é para vir a plenário. O vereador tem autoridade de votar como ele quiser. Nós não podemos deixar esse projeto autorial aí, porque eu não quero que aprove e deixar ele sem discutir. Vamos discutir. Quem for contrário é contrário, quem for favorável é favorável. Pô, cada um aqui tem um ônus daquilo que tem que pensar. É responsável por aquilo que vota. Nós não podemos fugir disso. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Vidal. Senhor presidente, boa noite. Boa noite, vereadores e vereadoras. Boa noite a vocês que estão aqui. Eu venho a essa tribuna para me curvar a sabedoria e a experiência do vereador Luizinho nessa questão. Nós temos, e a gente se prepara para uma pauta. Eu vejo aqui, a princípio, não vi o projeto ainda, é um projeto simpático, bacana, inteligente, interessante que o vereador Douglas Carbone propõe. Mas existem outros projetos que, ao meu ver, estão aqui já numa fila, que nós precisamos dar seguimento a eles, precisamos resolvê-los, porque há uma preparação. Eu não posso de surpresa chegar ao plenário e estar preparado para discutir um projeto que é do alto areal, que atinge só na prefeitura quase 5 mil servidores, e passar a discutir outro projeto que nós não preparamos, não discutimos, e isso torna o nosso trabalho aqui mais moroso, torna o nosso trabalho aqui, acredito que menos eficiente. Então, a pauta, que é uma prerrogativa da presidência, eu também clamo e peço aos vereadores, vamos seguir a pauta, vamos respeitar a pauta. E vou me permitir usar de exemplo. Eu tenho um projeto aqui que está entrando na pauta, o ano inteiro entrou na pauta. É o projeto do Plano Municipal da Cultura. Está aqui na pauta de novo, item 19. Entrou o ano inteiro na pauta, já vieram várias manifestações aqui para falar da cultura. É um projeto simples que obriga o prefeito a estabelecer o plano. Do jeito que está fazendo o Plano Municipal de Educação, fazer um plano de cultura, estabelecer metas, porque a cultura em Taubaté já foi objeto de muita discussão, está relegada a segundo plano. Mas eu prezo por esse respeito à pauta, que nós possamos dialogar mais essas inversões, dialogar mais a colocação que cada projeto tem na pauta, para que nós não sejamos pegos de surpresa aqui e um projeto que você vem preparado para votar e não poder votar. Obrigado, senhor presidente. Com todo respeito à inteligência, à pertinência, ao caráter de interessante o projeto do vereador Douglas Carbone. Ele sabe que não é com relação ao projeto dele, é com relação à pauta. Nós temos mais carinhos para discutir as inversões da pauta. Pela ordem, senhor presidente. É uma parte? Não, eu queria só cumprimentar também com Vossa Excelência. Vossa Excelência falou que costuma respeitando a pauta. Eu também tenho um projeto que eles 30 de abril de 2013, que já tem todos os pareceres desse projeto também, e eu estou aguardando também aí a inclusão dele na pauta, respeitando o regimento interno desta casa e não também contrariando o pedido, que é também de direito regimental, do nobre vereador Douglas Carbone. Então, eu também comungo desse princípio, desta maneira que Vossa Excelência observa o andamento da relação dos projetos em pauta desta casa. Exatamente. O senhor lembrou uma questão muito boa, que o vereador Douglas Carbone está respeitando o regimento, está dentro do papel dele, dentro da legalidade, não há problema nenhum com relação a isso, mas a minha conversa aqui não é nem com, a minha fala não é nem direcionada ao vereador Douglas Carbone, direcionada a todo o plenário, a todos os vereadores, para que nós estejamos mais atentos à pauta previamente discutida, previamente elaborada, para que a gente não seja pego de surpresa aqui. Obrigado, senhor presidente. Vereador Douglas Carbone.
Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, ministros aqui presentes, todos acompanham pela TV Câmara. Meu projeto também é de 2013, de 26 de setembro de 2013. Solicitei a inversão da pauta na ordem do dia, uma vez que nós estamos aí umas demissões prévias acontecendo na Prefeitura de 1.031 funcionários, fora aqueles que foram demitidos, para dar isenção da taxa de pagamento de concurso público. A pessoa que está desempregada, a pessoa que não tem um recurso, a gente tem que garantir os direitos para que ela possa realmente fazer esse concurso público dentro da Prefeitura Municipal. Agradeço aos vereadores a compreensão, agradeço inclusive a inversão da ordem do dia, e eu não troquei jamais e não fiz nada que não tivesse no regimento no sentido de travar nenhuma pauta. Eu acho que o mais importante é realmente fazer com que as coisas possam caminhar, mas garantir às pessoas que são desempregadas a possibilidade de fazer um concurso público, que nós sabemos que no mínimo é 50, 70, 80, 100 reais, muitas vezes a taxa de inscrição que é cobrada pelo poder público, né? E essas pessoas muitas vezes não têm nem esse recurso. E mais do que isso, o meu projeto é de 2013, então ele já está há muito tempo nesta casa. Praticamente tem mais de um ano que esse projeto foi apresentado aqui na Câmara Municipal. Então acho que o item primeiro continua a discussão do projeto, que eu pedi a inversão para o item terceiro. Então continua o projeto como item terceiro, o nosso pedido, e não trocando o item primeiro da ordem do dia, que o regimento também não permite que faça a troca do item primeiro da ordem do dia. Então que fique claro. Esse projeto foi apresentado em 26 de setembro de 2013. Nós estamos hoje em novembro, 25 de novembro de 2014. Mais de um ano que o projeto realmente está aqui na Câmara. Preocupado com isso, eu agradeço os vereadores pela inversão da ordem do dia, para garantir realmente as pessoas desempregadas a não pagamento dessa taxa, vereador Carlos Peixoto. Que eu acho um absurdo a pessoa desempregada ainda ter que pagar a taxa de inscrição de um concurso público, que nós temos que ajudar essas pessoas a se inserir no mercado de trabalho novamente. Vereador pela ordem. Meneca. Pela ordem, senhor vereador Douglas. Vereador. Hoje já é realidade, né? Hoje essa lei já é realidade federal, né? Ela já é uma realidade. Infelizmente, nós temos uma dificuldade dentro do mecanismo municipal em garantir isso, né? Porque as justificativas que nós temos hoje é que hoje a gente não tem um amparo municipal. Então a gente está querendo fazer um amparo municipal para que o prefeito possa garantir, e também a Câmara, a Universidade de Taubaté, que as pessoas não paguem essa taxa desde que estejam desempregados. Passamos então ao item segundo da ordem do dia. Projeto de lei ordinária 163/2014 prorroga a vigência da lei 4.805 de 4 de novembro de 2013. Artigo 1º. Fica prorrogada a vigência da lei número 4.805 de 4 de novembro de 2013 até que transite em julgado a ação 400193961201318260625, que tramita na vara da Fazenda Pública da Comarca Taubaté. Em discussão. Em encaminhamento de voto. Em votação. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos a partir de 1º de janeiro de 2014. Em votação. Aprovado. Declaro então aprovado em primeira discussão e votação o projeto de lei ordinária 163/2014, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, eu só queria agradecer, tem uns trabalhadores da Ford presentes no plenário hoje, participaram da plenária aí sábado, nessa luta aí, os vereadores também que participaram da reunião lá no sítio Casa Metalúrgico, o vereador Jofinete, que ligou para esse vereador em relação da isenção que a prefeitura está dando para a Ford. Então, eu já protocolei no dia de hoje um requerimento para ser lido amanhã, chamando a empresa para discutir aqui, dia 2 de dezembro, a questão da isenção e a manutenção dos empregos e a volta dos trabalhadores do layoff. Então, quero agradecer ao presidente, Vossa Excelência, pelo apoio,
né, dando esse espaço aqui na Casa Sábado, e todos os vereadores que participaram da reunião aí com o sindicato, que foi bem produtiva aí, vereador Alexandre Vilela, todos os vereadores presentes, né? E assim, foi bem produtivo no esclarecimento, tá certo? E na volta à empresa e na manutenção dos empregos, justo agora que o prefeito deu uma exceção de 15 anos. Então, eu quero saudar os trabalhadores aqui no plenário na noite de hoje, presidente. Muito obrigado pela paciência e consideração aí. Projeto de lei ordinária 2013, vereador Douglas Carbone, dispõe sobre a isenção de pagamento de taxa de inscrição em concurso público realizado em âmbito municipal. Em discussão. Em encaminhamento de voto. Vizinho da Palácia. Digão. Poliana. Salvador. Douglas. Vidal. Jefferson. Vereador Luizinho da Farmácia, dispõe 5 minutos para suas considerações. Senhor presidente, nobres pares, boníssimos aqui presentes. É por isso que a inversão da ordem do dia, sem discutir, você não vai colocar seu pensamento, seja ele favorável, seja contrário. Eu já disse aqui nessa tribuna milhões de vezes, não concordo com nada nesse país que seja dado de graça, gente. Por mais necessitado que a pessoa tenha, ela tem alguma coisa para ofertar. Sabe, nós estamos fazendo benéfica demais no país. O país está tirando a ordem das coisas, está tirando a ordem, está fazendo a inversão das coisas, está invertendo a ordem dos valores. É Bolsa Família, é Vale Transporte, é Casa de Graça, é Vale Refeição, é cesta básica, isso é momentâneo, isso é para uma necessidade ou outra, isso é para ir aonde tem uma sociedade até um ponto séria. Sabe por quê, vereador Salvador? Muita gente burla. Muita gente diz lá que não ganha nada porque trabalha, não tem carteira assinada. Então, gente, sabe que para mim falar isso aqui na tribuna antipopular. Mas vou falar sempre. Vou falar sempre. Até porque tem algumas pessoas que concordam, não são muitas, mas algumas concordam. Você vai fazer um concurso público? Você, no mínimo, para fazer um concurso público, vereador Nunes, você tem que ter uma qualificação. Você tem que ter um estudo, mais ou menos. Para você cursar e provar que trabalha o dia todo e faz uma faculdade à noite, é difícil. Você falar que estuda só durante o dia, o pai e a mãe não têm condições de pagar uma inscrição para o cara fazer concurso, também, isso é caso a caso. Isso é caso a caso. Isso devia, então, ter uma lei para estudar um caso e ver aquela família que precisa. Você não pode ir aleatoriamente, todo mundo tem direito a, sabe, a isenção de taxa. Aliás, acho que os institutos fazem, o ganho dos institutos é justamente nas taxas. Ninguém trabalha de graça. Eu falei aqui que feijão com arroz na mesa, alguém paga a conta. Ninguém dá comida de graça, ninguém dá nada de graça. Alguém no final vai pagar a conta. E quem paga a conta direito está sendo lesado.
Então, eu, sinceramente, com respeito ao vereador Douglas Carbone, que é meu irmão, mas eu sou contrário a esse tipo de coisa. Aliás, nós temos que rever até o Proíndi. Até o Proíndi nós temos que rever na cidade de Taubaté. Aliás, vereador Digão, tá na hora de vir o secretário aqui e dizer para nós quais as empresas que deram certo, quais as que não deram certo, quem que tem que ir embora, quem que tem que devolver para o município o terreno que recebeu e não está gerando emprego. Está demorando demais para vir essa casa. Então, deixo aqui as minhas palavras. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Digão abriu mão, vereadora Poliana, você tem até 5 minutos. Senhor presidente em exercício, vereador Jefferson, nobres pares, munícipes, telespectadores da TV Câmara. Bom, nós estamos aqui discutindo um projeto que era o item 15º do dia e é uma proposta do vereador Douglas Carbone, onde se dispõe sobre a isenção de pagamentos de taxa de inscrição em concurso público realizado em âmbito municipal. Bom, diante do contexto que nós temos vivido, essa questão das demissões, a expectativa de se ter concurso público na cidade, eu entendo assim a preocupação do vereador e até quero frisar que não é uma coisa de agora. O projeto ele já apresentou no ano de 2013, porque em algumas cidades isso já ocorre. Eu me recordo, vereador, posso até estar enganada, mas se não me falha a memória, num concurso que houve na prefeitura, na época do prefeito Roberto Peixoto, eu lembro de alguma coisa nesse sentido de isentar quem estava desempregado da taxa de inscrição. Mas até então, acho que não estava regulamentado por lei, porque também se tivesse, né, eu acredito que as comissões teriam identificado. Pois bem. Por um lado, eu penso no cidadão que vê no concurso a possibilidade de ter um emprego, se está desempregado e se ele não tem que pagar a taxa de inscrição, é um custo a menos. Uma taxa de inscrição aí hoje das mais baratas, R$ 50,00, R$ 80,00, numa família que não se tem renda mensal, esse valor é todo o valor que ela poderia ter, de uma certa forma. Por outro lado, eu também penso, né, entendo a preocupação do vereador Luizinho, estava até conversando com o vereador Vidal, e na seguinte situação, quando aqui no artigo 1º a gente isenta da taxa de inscrição para o candidato que comprove no ato da inscrição que está desempregado, aí a minha preocupação é a seguinte: um concurso público, ele pode ser prestado por pessoas de todo o Brasil. E aí, a minha preocupação é, bom, toda a logística que a gente vai ter que ter aqui, para realmente, porque é previsto, né? O edital do concurso vai ter que definir um local, prazo, limite, para que a pessoa apresente o requerimento de isenção e comprovação de desemprego, assim como da resposta ao candidato acerca do deferimento ou não do seu pedido. Então, tem toda uma logística operacional disso para fazer acontecer isso que a gente entende por benefício ao cidadão que está desempregado, dele poder se inscrever e não precisar pagar a taxa. Mas, por outro lado, não é só para o cidadão de Taubaté, como está escrito aqui, e como o concurso é para todo o território nacional, então a gente abre muito. E aí a minha preocupação é, quando abre muito, quanto que vai ser o investimento? E aí a minha preocupação também é que, de uma certa forma, eu não consegui, desculpa, vereador, não consegui ler com bastante critério os pareceres das comissões, mas, de uma certa forma, a minha preocupação aqui é que
Mesmo se aprovado for o projeto pela Câmara, o prefeito ele também pode vetar, porque entendo que ele cria despesa por conta de tudo o que você tem que gerar para dar conta de que o projeto aqui seja cumprido. Então, essas são as minhas preocupações, as minhas ponderações. Nós estamos no momento de encaminhamento do voto. Eu aqui coloco que eu não tenho a definição do meu voto ainda. Quero ouvir os colegas vereadores. Enquanto for esse momento de encaminhamento, vou ler com mais cautela os pareceres das comissões para que eu possa mesmo, na hora de votar, ter um voto que tenha tido a oportunidade de ouvir o plenário, mas também fazer as suas ponderações. De qualquer forma, o mérito do projeto proposto pelo colega vereador Douglas Carbone, a gente entende que tem o seu devido mérito, porque se preocupa com o cidadão. Mas também temos que ponderar outros fatores que fazem parte desse contexto aqui proposto. Muito obrigada. Só para contribuir com o debate, vereador Poliano, tem uma lei do vereador Cesário que está anexada junto ao projeto também, que trata do assunto, né, mas é restrito à prefeitura. Mas então está anexado aqui junto ao projeto. Próximo vereador, vereador Salvador Soares. Vossa Excelência, até 5 minutos. Boa tarde, presidente Jefferson Campos, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham, munícipes que nos assistem à sua residência. Presidente, eu quero também contribuir com a reflexão, como disse o vereador Luizinho. E aí, vereador Luizinho, dentro do que Vossa Excelência disse, até para que nós possamos fazer uma reflexão sobre o Brasil que queremos, até para que você em casa também, você que está aqui nos assistindo, acompanhando os trabalhos da Câmara Municipal, possamos fazer uma reflexão. Presidente, nessa linha de estudo de taxa de natalidade, taxa de mortalidade, nessa linha de estudo e críticas, né, e aqui cabe uma ressalva, viu, vereador Luizinho, eu quero me retratar inclusive perante as autoridades, que eu disse outro dia aqui, que a autoridade não tem moral para aplicar a lei. Mas daí, vereador Luizinho, eu estava fazendo, fui aprofundar, por que as autoridades às vezes não aplicam a lei. E aí, presidente Jefferson Campos, pasmem, hoje no Brasil nós temos 200 milhões de brasileiros, vamos arredondar, vereador Paulo Miranda, 200 milhões de brasileiros. E para minha surpresa, vereador Paulo Miranda, existe no Brasil 100 milhões de processos na justiça. Veja que absurdo, e essa é a nossa sociedade. E aí, às vezes, nós cobramos celeridade da justiça, vereador Douglas Carbone. Como nós vamos cobrar? Se é praticamente metade da população brigando com a outra metade da população. E veja bem, vereador Luizinho, são brigas das mais bobas às mais complicadas. Da mais simples que poderia, de repente, ser resolvida na questão do diálogo, acaba não sendo isso. E aí, quando eu falo isso, eu chamo a responsabilidade para nós, porque os problemas ocorrem no nosso município. Ocorre aqui dentro de casa, uma briga de um vizinho, uma briga de um acidente de trânsito, um litígio familiar. Ocorre dentro de casa e isso vira um processo. Vira um processo e vai para a justiça, vereador Alexandre Vilela. E aí o que ocorre? Nós queremos que a justiça atue rápido, né? E eu fiquei bobo quando eu vi esse número. Por isso eu estou aqui me retratando perante as autoridades, porque agora eu estou entendendo porque às vezes a gente cobra justiça, mas às vezes nós somos injustos. Qual que é esse recado que nós, enquanto taubatianos, podemos mandar para a sociedade brasileira? Será que dá para nós pensarmos mais em resolvermos os nossos problemas do que trazer novos problemas para a sociedade? E eu falo isso porque Taubaté, uma cidade de 368 anos, vereador Luizinho, já foi palco de grandes debates nacionais a nível literário, já foi palco de grandes debates nacionais de nível cinematográfico. E hoje, qual que é a mensagem que nós vamos mandar para o Brasil? Eu acho que nós temos alguns exemplos bons a ser seguido. Eu falo isso porque eu fico preocupado. Nós moramos numa cidade
368 anos, vamos fazer 369, vereador Luizinho, dia 5 agora de outubro, qual que é a mensagem que nós, povo taubatiano, está mandando para o Brasil? Desculpa? Isso, 5 de dezembro, é o próximo mês agora. Feriado municipal. Muito obrigado. Isso, e vai permanecer, vereador Jefferson Campos? Com certeza. Então, é com esse olhar, conte comigo também, vereador, é com esse olhar que nós queremos discutir a sociedade. E quando chega aqui dentro da Câmara Municipal, às vezes nós somos mal compreendidos. Às vezes a população vem e nos aperta, fala, olha, tem que resolver logo. Mas qual que é a minha tarefa de casa que eu estou fazendo? Eu estou contribuindo para a dengue não proliferar? Eu estou contribuindo para a limpeza urbana? Eu estou contribuindo para que eu possa ter um envelhecimento com qualidade de vida? Porque senão, amanhã, eu vou ser um ônus ou eu vou ser um bônus para o município? Hoje, o que eu sou para o município, vereadora Apoliana? Nós temos que considerar essa discussão, e é uma discussão profunda que nós trazemos esse debate. E aí, eu vejo algumas iniciativas aqui, que é, eu avalio muito quando chega algum projeto aqui, avalio muito o mérito. Avalio muito o mérito do projeto. Porque a questão legal, esse debate, esse microfone nos propicia fazer. E a sociedade que nós representamos que tem que começar a refletir, porque não adianta o vereador, o prefeito, o deputado, o senador, o presidente da república subir no microfone e falar como é, se a sociedade que ele representa também não ouvi-lo, senão fica difícil. Então, e aí tem até um companheiro jurista ali, Marcelo Núcio, militante das calçadas, Marcelo, estou fazendo a reflexão seguinte, de 200 milhões de brasileiros, nós temos 100 milhões de processos. Então, significa o seguinte, nós vivemos brigando entre nós e queremos que o governo resolva os nossos problemas, mas nós não fazemos a nossa lição de casa. Então, presidente, fica aqui uma reflexão, presidente Carlos Peixoto, para que nós, enquanto sociedade, possamos refletir um pouco mais antes de cobrarmos dos nossos agentes, antes de nós olharmos as autoridades, vamos ver se nós também estamos cumprindo a nossa parte. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes, são essas minhas considerações. Vereador Douglas Carvalho. Boa noite novamente, senhor presidente. Só para deixar claro que a lei que hoje nós temos, ela autoriza o Poder Executivo, né? E é do vereador Márcio Palhares, que foi vereador desta casa no ano de 2000. O Peixoto, na verdade, o prefeito Roberto Peixoto utilizou, mas ficou a critério do Poder Executivo dar ou não. E existem algumas ADINs, que, na verdade, algumas solicitações de ADIN do governo de Sergipe e também de Pernambuco, solicitando que essa lei fosse inconstitucional a nível federal. O Supremo Tribunal Federal, vereador Nunes Coelho, prevê para os concursos federais, não municipais, essa lei que nós estamos apresentando, que deverá prever no concurso, no edital de concurso municipal, a isenção da taxa desse pagamento. Uma vez que ele tem que... A empresa, infelizmente, quantas pessoas prestaram concurso na nossa cidade, pagaram o seu único recurso que tinha para fazer esse concurso, e quantas vezes essas pessoas pagaram esse recurso para essas empresas e não foram chamadas para trabalhar? Porque nós sabemos muito bem que muitos prefeitos fazem concurso para fazer caixa, para fazer pagamento de folha, fazer caixa para fazer pagamento, inventam um concurso, né? E a pessoa que está desempregada, muitas vezes, só tem aquele recurso, a vereadora Poliana colocou muito bem, a taxa mais baixa de concurso público hoje que a gente tem é R$50, a mais baixa, né? E essa situação, muitas vezes, o recurso familiar que de R$50 é muito para aquela família. O que a gente coloca que deve prever dentro dessa contratação, porque a Prefeitura, a Câmara e a Universidade de Taubaté, elas contratam empresas para fazer o concurso público. Ela tem um custo. Isso tem um custo. Lógico que a gente tem um custo.
A Prefeitura, a Câmara e a Unital, no caso são órgãos públicos, fazem contratações de empresas para fazer os concursos públicos. Mas esses concursos têm sim que prever, dentro dos editais, um mecanismo para que as pessoas que não tenham recurso para pagar sua taxa tenham o direito de fazer o concurso público. Porque isso sim é um processo de trazer as pessoas, gerar oportunidade para o trabalhador que não tem o recurso para pagar em fazer esse concurso público. E, infelizmente, nós sabemos que muitos administradores usam os concursos públicos para fazer caixa para fazer pagamento de folha, para pagar dívida, e nunca chama, porque lá ele nunca mais coloca lá aquele concurso, passa-se 2 anos, vereador Salvador, e não chama essas pessoas. Vereador, tem muitas pessoas que, inclusive, estão aí na prefeitura esperando para se chamar, para trabalhar, e sequer chamaram. E o concurso foi feito na época do Roberto Peixoto e não foram chamadas. Permitiu a parte? Com certeza, vereador. E as pessoas que trabalham na informalidade? Ela não tem emprego. Ela vai chegar lá e falar, eu estou desempregado e pode ganhar muito mais do que eu. Muito mais do que nós todos. E ela trabalha como ambulante, como feirante, como coisa, como prestador de serviço, não tem carteira assinada. Ela vai falar, aí eu estou desempregado, eu não tenho. Porque o brasileiro, com todo respeito, uma grande parte não tem seriedade. Até de fazer a meia-culpa e falar, eu vejo na fila de remédio, nego. Eu vejo na fila de remédio, nego rico, muito rico, pegando remédio. E tirando daquele que não pode. Eu vejo isso. Então, eu estou fazendo isso de uma forma... Eu acho que deveria, se tivesse meios da pessoa previamente falar, eu estou desempregado, ia ter um acompanhamento, assistente social, ir lá e ver em loco, eu concordaria. E outra mais, vereador, depois o vereador Gaspar, eu deixo você estender um pouquinho mais. E as pessoas que vêm de outro município, o nosso município vai pagar por ele? Vereador... As contratações, eu entendo a colocação do senhor, as contratações das empresas já têm que prever isso. Por isso que o edital ele tem que estar adequado para atender essa necessidade. E ele está, nesta lei, prevendo a entrega de documentos para comprovar realmente a necessidade. E mais, nós não podemos julgar todos como mau caráter. Nós temos pessoas boas dentro desse processo e têm o direito de fazer esse concurso. Por isso então, que eu falei uma grande parte. Não é uma minoria, é uma grande parte. Vereador, eu acho que a gente, nessa terminologia, a gente não é produto do meio. Eu moro e morei em comunidades muito carentes da cidade. Nós não podemos achar que as pessoas que moram na comunidade que é violenta, que ela é traficante, que ela é bandido. Então, eu tenho certeza que essa lei é para amparar, sim, as pessoas que merecem e devem ter oportunidade da vida. Numa forma de uma taxa, seja simbólica, de R$50, muitas vezes para nós não pode fazer a diferença de R$50. Mas para as famílias que precisam, R$50, muitas vezes, pode ter certeza, é a feira de 15 dias. Muitas vezes é a cesta básica do mês. Então eu tenho certeza que essa lei só quer atender realmente as pessoas de bem e de caráter da nossa cidade, se não só, não só da nossa cidade, mas com certeza do nosso país, que merecem ter oportunidade de vencer e ter seu emprego público. São essas as nossas considerações, senhor presidente. Vereador João Vidal. Vamos lá, presidente. Aqui é o momento da reflexão, não é? Então vamos refletir. O concurso tem custos, né? Nós fizemos concurso ano passado aqui na Câmara Municipal e nós sabemos que os custos não são baratos. São empresas idôneas, sérias e que demandam vários custos para que seja feito. Imagine então que nós aprovemos que o concurso passe a ser de graça. Aí um cidadão está no bar, lá em Caçapava. Ah, tá sabendo que vai ter um concurso de graça lá em Taubaté? Vamos prestar? E um concurso que, então, tinha previsão de ter 200 participantes, 200 concorrentes, passa a ter 2 mil. É de graça? Vamos ver o que dá. Vai que dá. É essa reflexão que nós temos que fazer. E quem paga a conta? Agora, o concurso não acontece...
pessoa não presta concurso todo ano, todo mês, toda hora. O mérito e o objeto do direito pretendido pelo vereador Douglas Carbone é o mais nobre. É o mais nobre. Eu entendo e o parabenizo por isso. Mas é meu compromisso fazer essa reflexão aqui. Eu, nos concursos e editais que eu tive a oportunidade de analisar, em alguns deles eu vi que há previsão de a pessoa se declarar impossibilitada de pagar a taxa de concurso, é aquela declaração cartorial de se... declaração de pobreza e ela tem a taxa adiantada. Será que nós, de verdade, precisamos abrir essa brecha para Taubaté? Alguém comentava que vai ter um grande... Presidente, nós vamos ter muitas vagas de concurso o ano que vem em Taubaté, a previsão é essa. Imagine se nós estivermos falando da educação, saúde, de 2.000 vagas de concurso, gratuito, e aparecerem aqui 60.000 concorrentes. Nós vamos pagar a conta de 60.000 provas? Eu não sei, eu acho temerário, com todo respeito. Repito, é nobre o direito pretendido, é nobre o objetivo pretendido com o projeto do vereador Douglas Carbone. Mas tem que ter cuidado. Tem que ter uma análise mais fria disso. Tem que ter uma análise mais fria disso. E do ponto de vista formal, eu tenho insegurança de pensar que isso onera a administração pública e por onerar a administração pública ele é inconstitucional. Não tive tempo de fazer uma análise porque houve uma inversão de pauta e quero escutar os demais vereadores a respeito disso e não descarto com todo respeito a possibilidade de pedir vista desse projeto. Obrigado, senhor presidente. Eram essas minhas considerações. Último vereador, vereador Jefferson Campos. Presidente Carlos Peixoto, boa noite. Vereadoras, vereadores, munícipes aqui presentes, em especial os trabalhadores da Ford na EOF aqui, quero agradecer novamente a presença e reafirmar o compromisso desta casa na luta da volta de vocês para a empresa e na manutenção dos empregos. É importante cada vez mais ver esta casa, é a casa do povo, é no campo das ideias, onde nós vamos, junto com a empresa, com o sindicato, que tem nos atendido, todos os vereadores, no dia 2 de dezembro aqui, fazer esse amplo debate aí na volta de vocês para a empresa e na manutenção dos empregos, até porque nós aprovamos uma lei complementar e o prefeito publicou aí a anuência por 15 anos de isenção. Eu entendo... Isenção fiscal. Entendo que, pegando um gancho nessa questão, em relação à Ford, até para entrar no debate com o vereador Douglas Carbone. Eu estava falando com ele ali informalmente, no primeiro mandato, nós tínhamos uma discussão nesse sentido, apresentamos um projeto de lei nesse sentido, e na época, como já tinha projeto de lei vigente, o prefeito anterior, nós conseguimos que no concurso ele colocasse, né, que o cidadão tinha isenção, quem fosse desempregado, mediante documentação. E num país tão desigual como o nosso, marcado ainda por uma grande concentração de renda, que começa a ser combatida, e aqui eu reafirmo, independente da bandeira partidária, né, o programa Bolsa Família, que é o que custa menos e que mais contribui para a economia desse país. O Bolsa Família, vereador Salvador Soares e todos os vereadores, é importante colocar isso aí. Eu entendo que, como tem isenção para a Ford, é um programa que nós votamos aqui para garantir a planta, garantir o emprego dos trabalhadores. Quando tem esse projeto, nós já defendemos no primeiro mandato, que o Brasil é um país republicano, quem mora em outra cidade faz concurso aqui, quem mora aqui pode fazer concurso lá também. E o governo federal já estabelece isso aí. Só para didatizar a discussão, o Bolsa Família, cada um real gasto com o Bolsa Família adiciona R$1,78 no PIB brasileiro, tá certo? Segundo o IPEA, fala o seguinte, os gastos com Bolsa Família representam apenas 0,4% do PIB, mas cada um real gasto com o programa gira R$2 no consumo e adiciona R$1,78 no PIB. Então eu defendo sim qualquer projeto de inclusão social num país que é marcado pela desigualdade, num país que está reduzindo
a concentração de renda que está reduzindo, isso é importante, repito, independente da bandeira partidária, hein? Está reduzindo a taxa de miserável desse país. Se eu só pegar os dados aqui, é importante. Olha só, entre 2002 e 2012, Bolsa Família respondeu de forma relativa por 12% da queda na concentração de renda medida pelo índice Gini. O índice Gini, ele mede a concentração de renda. Mais próximo de 1, a renda concentrada, mais próximo de 0, se tem uma boa distribuição. Então, tem essa contribuição, é um imposto pró-pobre. E como bom brasileiro, qualquer programa social que insira brasileiros que sempre foram excluídos do desenvolvimento do meu país, tem meu apoio. Para mim é motivo de orgulho. Essa é minha tese. Defendo e vou sempre defender projeto de inclusão social. Votei, eu sempre vou votar doação diária aqui, porque eu entendo que uma política industrial municipal de inclusão social. Votei e votava novamente o programa de isenção fiscal para a Ford, para a manutenção da planta, para a manutenção do emprego, porque eu entendo sim que a inclusão social é manter os trabalhadores, que gera emprego e renda. Eu votarei favoravelmente a esse projeto, porque eu entendo que, independente de quem está batendo ou não, o Brasil é uma república federativa. Independente de você morar aqui ou não, quem ficou desempregado sabe o que é ficar desempregado e não ter R$1, R$2 para completar a inscrição. Eu sei que esse é o meu posicionamento. Vou defender e vou defender qualquer bandeira de inclusão social. Então, só para reafirmar meu posicionamento aqui em relação que foi colocado, respeitando todas as opiniões colocadas aqui, repito, vereador Douglas Carbone, no mandato passado, ex-prefeito, já, por pressão da Câmara, já colocava nos editais, e se eu não tiver equivocado, até a Câmara fazia a mesma coisa, o cidadão apresentava sua comprovação de desempregado, fazia inscrição e aí ia concorrer de uma forma democrática. Então, presidente, são essas minhas considerações. Quero realçar aqui meu compromisso em apoio à Bolsa Família, projeto de inclusão social. Ou seja, quem foi sempre excluído está incluído hoje, é motivo de orgulho. E nosso compromisso aqui em relação à isenção fiscal para a Ford. Se essa casa deu isenção e nós fomos vereadores eleitos, e muitos estão aqui, votaram em vários vereadores que representam esta casa. Se nós votamos esse projeto de lei complementar, é a contrapartida social da empresa, a manutenção e a ampliação do emprego. Essa é a minha tese e vou votar favoravelmente, porque é nisso que eu acredito, em projetos assim, de inclusão, dar uma oportunidade para aquele cidadão que naquele momento está desempregado. Presidente, muito obrigado pela paciência. Como eu vi que é um projeto mais polêmico, eu vou pedir para que seja nominal, até para não dar confusão na hora da contagem dos votos. Não é fácil aqui para... É experiência, presidente. Passamos, então, ao processo de votação. Se todos concordarem, da maneira que ficar o artigo 1º, permanece o 2º e o 3º. Tudo bem? Artigo, projeto de lei ordinário, 204/2013, dispõe sobre a isenção de pagamentos, de pagamento de taxa de inscrição em concursos públicos realizados em âmbito municipal. Artigo 1º. Os editais de concurso público dos órgãos da administração direta, das autarquias e das fundações públicas do Poder Executivo, bem como o Poder Legislativo Municipal, deverão prever a possibilidade de isenção de taxa de inscrição para o candidato que comprove no ato da inscrição que está desempregado. Vereador Alexandre Vilela. Sim. Sim. Vereador Carlos Peixoto, você presidente, um voto. Vereador Diego Fonseca. Ausente. Ausente. Vereador Lucas Carbone. Sim. Vereador Jefferson Campos, sim. Vereador João Vidal. Não. Não. Jofre Neto. Sim. Vereador Jofre Neto, sim. Vereador Pastor Nunes. Sim. Sim. Vereador Bilili. Ausente. Ausente. Vereador Neneca. Sim. Sim. Diminui um pouquinho o ar, por favor. A idade vai chegando. Vereador, logo vou precisar, vereador. Vereador Luizinho da Farmácia. Senhor presidente, sabendo que existe uma lei que o poder público pode isentar, sabendo da possibilidade da família estar desempregada,
eu não posso obrigar o poder público a ser obrigatoriamente o cara que tem uma comprovação de desemprego, tem como ter de graça. Isso aqui não é discurso que o Gerson fez lá. Ele fez discurso para vagabundo, não para pobre. Eu não sou contra pobre. Então eu voto não. Não, eu não fiz discurso, eu fiz posicionamento, eu não fiz discurso para vagabundo. A Vossa Excelência ofende o posicionamento desse vereador. Eu respeitei a Vossa Excelência, eu não sei o nome de Vossa Excelência, eu não faço discurso para vagabundo. Tá? Eu não faço discurso para vagabundo, eu faço discurso como parlamentar. Vamos continuar a votação. Eu não posso concordar que milhões de brasileiros que recebem o Bolsa Família são vagabundos. Então, é esse o entendimento que Vossa Excelência dá para mim. Vereador. A votação. Não, não concordo. Vereador Luiz da Farmácia? Não. Vereadora Graça? Sim. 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 Vereadora Gorete? Sim. Vereador Noilton? Ausente. Vereador Paulo Miranda? Sim. Vereadora Poliana? Sim. Vereador Digão? Sim. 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 Alô. Vereador Salvador? Sim, presidente. Sofrendo o arquivo. Sim. Vereadora Vera Sábado? Sim, senhor presidente. Alô. Alô. Presidente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 votos. Alô. 13 votos a 3. Alô. Alô. Declaro então aprovado o projeto de lei ordinária 204/2013, de autoria do vereador Douglas Carbone, em primeira discussão e votação. Justificativo de voto, vereador Alexandre Vilela, que foi o primeiro que pediu. Vereador Luizinho, vereador Nunes, Gorete. Vereadora Gorete, vereador Douglas, vereador Douglas, vereador Jefferson, peraí. Douglas, Salvador, Jefferson, vai olhando aí, Japão, por favor, me ajuda aí. Ô, presidente, desculpa. Poliana. Poliana, perdão. Tiago, está dando tração. Mais alguém? Mais alguém? Nem mais é o vereador, né? Vereador Alexandre Vilela, então, o primeiro vereador. Desculpa aí. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes nessa sessão, você que nos assiste pela TV Câmara, quero parabenizar, vereador Douglas Carbone, pela sensibilidade. Eu acho que, realmente, nós vivemos um país diferente dos outros. Não é beneficiar A, B ou C, ou aquele que está no bar, ou aquele que está não sei aonde. Nós temos aí alguns exemplos de pessoas que conseguiram, por exemplo, fazer o Enem. Eu tenho uma sobrinha minha que, através, pastor Nunes, da declaração que não tinha renda, conseguiu fazer o Enem, conseguiu entrar numa faculdade pública, uma federal no Paraná. Hoje ela vai ir para a Coreia, devido às boas notas dela, fazer um projeto do governo federal que se chama Ciências Sem Fronteiras. Vai passar um ano na Coreia estudando para voltar para o Brasil, subsidiado pelo governo brasileiro. Ela não está indo porque ela é burra, porque de repente ela... Não, ela está indo porque ela estudou, porque ela foi lá mas comprovou que não tinha condição. Né? Então eu acho muito bacana isso. Não são todas as pessoas que serão isentas dessa taxa, não é isso? Pelo que eu entendi isso. Se fosse todas, eu votaria contrariamente. Né? Mas se comprovado, eu acho que sim. Por quê? Eu me lembro na época que tinha o protocolo da prefeitura. Quantas pessoas iam no protocolo da prefeitura e nós pedíamos aqui, por favor, prefeito, por favor. Tem gente que sai lá da Chácara Silvestre, de repente pega dois ônibus e tinha que pagar, se não me engano, R$7 para fazer um protocolo da prefeitura. E não tinha condição. Não é que estava de má vontade, né? Não tinha mesmo. E agora retiraram essa obrigatoriedade. Então, acho que tudo para somar de forma comprovada, que o vereador Luizinho também está certo. A gente não pode ficar também agraciando todo mundo de uma tal maneira em que não tenha regras. E o poder público pode fazer isso. Então, quero parabenizar aqui a sua iniciativa, dizer que existem grandes exemplos nesse país de pessoas que sem condições chegaram lá e vão poder prestar uma prova, quem sabe passar em um concurso público, porque talvez não conseguiriam
por uma questão apenas financeira, porque intelectual, essas sim conseguiriam, pela sua força de vontade. Aquele cidadão que trabalha de manhã, chega em casa 9, 10 horas da noite e ainda vai estudar. E ainda vai estudar, mas tem uma família de 5, 6 pessoas para sustentar. Então é para essa pessoa que eu votei sim. É para essa pessoa que eu votei sim. Ou então para aquela pessoa que de repente perdeu o emprego e não tem condições, mas tem 7 pessoas na família dela, mas ela é esforçada. E tem a condição de igualdade. Eu acho que essa é importante. Igualdade entre todos nós. Muito obrigado, senhor presidente. Eram as minhas considerações. Perfeito. Próximo vereador inscrito, vereador Pastor Nunes. Não, vereador Luizinho para o vereador Pastor Nunes. Aqui é a hora, eu me perdi. Vereador Luizinho da Farmácia, depois o vereador Vidal, Douglas, Pastor Nunes. Aqui está aqui, ó. Aqui eu não enviei a ordem aqui. Vereador Luizinho. Não tem problema, né, Pastor Nunes? Senhor presidente, Nova Espalha, Maurício aqui, presidente, telespectador. Quando a gente fala que a gente passa por vilão, sabe por quê? Já tem uma lei que é autorizativa, que autoriza o poder público de mediante comprovação de que as pessoas estejam desempregadas, que o poder público ele analise e dê isenção. Nós não temos autoridade para obrigar o poder público executivo. Nós não temos autoridade. Vou entrar com um projeto de lei, Choroto, está escutando? Faz um projeto de lei que todos os empregados da cidade de Taubaté tenham isenção de IPTU. Pode pôr lá, eu vou colocar esse projeto aqui. Vou colocar. Vamos jogar para a galera? Vamos jogar para a galera. Gente, nem que eu queira, eu não posso. Não posso. Eu não posso vender uma coisa que eu não tenho. Eu não posso dar uma coisa que eu não tenho na mão. Eu dou esse celular porque nem meu não é, não posso dar. Eu posso dar meu óculos, que é meu. Gente, não pode. Esse aqui é meu, eu posso prometer. O prefeito vai vetar. Vai derrubar o veto aqui, ele vai entrar com o Adim. Gente, isso aqui não é casa de brincadeira. Eu estou falando, talvez as pessoas não concordem comigo. Talvez muita plateia não vão concordar comigo. Mas eu não posso prometer um doce que eu não tenho na mão. Eu não posso prometer cesta de Natal que eu não posso entregar para uma criança no fim do ano. Nós somos legisladores. Gente, eu não sou contra o Bolsa Família, sou contra a quantidade, aleatoriamente, porque eu não sou rico. E tenho autoridade para falar porque eu trabalhei 47 anos com carteira assinada. Se for mudar, dar, as pessoas não vão arrumar emprego. Não vão procurar emprego. E esse negócio de dizer que a pessoa não tem oportunidade, tem oportunidade sim. Eu conheço muita gente que fez concurso de graça público e está aí bem estabelecido hoje, mas comprovou. Eu estou falando aqui, gente, quem trabalha informalmente não tem carteira assinada. E comprova seguro e comprova que está desempregado com a maior facilidade. Porque não tem emprego. Nesse país se diz que é empregado aquele que tem carteira assinada. Aquele que não tem carteira assinada, ele é um empregado informal. É vagabundo? Não é. É trabalhador. Mas perante a nossa Constituição, ele não tem emprego. Me pergunte se as pessoas, se o IBGE faz essa estatística. Não faz, gente. E não vão dizer os senhores que no meio disso não tem os aproveitadores. E não vão dizer os senhores que quem vai pagar a conta desse concurso é o taubatiano. Porque vem nego de fora e vai comprovar que não tem. Vai tomar o lugar do taubatiano. Vai tomar o lugar do taubatiano. E nós estamos pagando a conta.
Vai vir a conta no IPTU. Vai vir a conta através de ISS. Vai vir a conta através de imposto. Que é isso, gente? Vou entrar com um projeto nessa casa que todos os empregados de Taubaté que comprovarem que não tem emprego, que não tenham carteira assinada, que não paguem IPTU. Eu quero ver essa casa aprovar. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo vereador, vereador João Vidal. Desculpa, vereador Douglas Carbone. Depois é o pastor Nuno. Tá na sequência aqui, ó. Tá na sequência. Eu só queria, vereador Luizinho, só queria contribuir com o debate e com Vossa Excelência entrar com esse projeto e apoiar esse vereador, porque o Supremo já deu decisão que o legislador pode, competência de legislação em matéria tributária. Então, Vossa Excelência, se entrar, pode contar com o voto desse vereador. Muito obrigado. Tá? Desse vereador, porque o Supremo já consolidou que o legislador tem competência tributária. Então, Vossa Excelência já tem meu apoio nesse sentido. Muito obrigado. Senhor presidente. Não, a gente pode dividir das ideias, mas quando o projeto é bom, né? Vereador Douglas Carbone. Senhor presidente, quero agradecer aos vereadores por ter votado nesse projeto. Projeto de 2000, que foi referido aqui, que na verdade o vereador Luizinho falou, ele autoriza. O Supremo Tribunal Federal disse que tem que prever a isenção. Prever a isenção e autorizar, vereador Luizinho, eu quero que o prefeito entre com o Madim, igual o governo de Sergipe e o governo também do Espírito Santo entrou com o Madim, que eu quero que o prefeito ele entre, porque daí nós vamos até o Supremo Tribunal Federal dizendo, esta lei sim, tem amparo legal e ela vai acontecer na cidade de Taubaté. Porque, inclusive, o governo de Sergipe e também do Espírito Santo perderam no Supremo Tribunal Federal, porque os dois governos entraram com o Madim sobre a lei que existia lá. Então nós vamos entrar e vamos até o final. Se tudo que a gente aceitar do prefeito entrar com o Madim, então o que nós estamos fazendo aqui? Então nós vamos até o Supremo Tribunal Federal dizendo o seguinte, Taubaté tem sim, os editais de Taubaté têm que prever isenção de taxa para quem é desempregado. E não é para vagabundo não. Mas não tem limite, mas não tem limite. Eu te dou a parte. Isso todo mundo. Isso todo mundo que é desempregado. Por favor, desliga. Isso todo mundo que escreveu para desempregado. Quem que paga a conta? Por favor. Nós, vereador Luizinho. Nós é que vamos pagar a conta. Por favor. Vereador Luizinho. Por favor, senhor presidente. Não, eu estou retrucando. Não, eu não quero retrucar a minha palavra. Tem que ser respeitado aqui na tribuna. Eu não estou aqui brincando. Nem eu. Vereador, não te dou a parte. Nem eu. Me desculpe. Não fala isso que eu estou brincando. Olha, vereadorzinho. É uma coisa inacreditável. Os pareceres estão todos aqui. Se discutiu. Tem a DIN, que os outros governos tentaram realmente não deixar isso, vereador Jefferson. Se isso realmente fosse uma situação, o governo federal que já prevê essa isenção de taxa, nós teríamos 150 milhões de brasileiros não pagando a taxa do concurso. Isso é para beneficiar a gente honesta. Agora eu não tenho culpa de, no meio, ter gente desonesta. Vagabundo não. É gente trabalhadora que merece sim. E é para isso que eu estou aqui. Eu não vou admitir. Você não pode não admitir que eu falei de vagabundo porque eu falei para o José. Não interrompa! Interrompa. Vai continuar falando que eu continuo falando aqui. Continua aí que eu continuo aqui. Vereador Luizinho. Quero que o prefeito entre mesmo com o Adim. E quero ganhar essa Adim. Para mandar um recado para a prefeitura. Não sou capaz! Não admito isso. Agora. Eu respeito todos os vereadores. Agora brincar com a inteligência. Eu estudei, me capacitei, tenho uma assessoria muito boa para dizer que eu estou brincando de legislar. Vereador Jefferson, senhor presidente, falar, vereador Jefferson, que é para vagabundo. Eu sei de onde eu saí.
E eu não sou vagabundo! Eu também sei da onde eu saí. Não admito que Vossa Excelência faça assim. Não vem querer fazer discurso pra galera, não. Agora. Eu não tô aqui pra fazer benéfico, fazer discurso pra galera, não. Eu? Tá concluindo a palavra, vereador. Não admito isso, vereador. A minha assessoria trabalhou muito pra isso acontecer. Primeiro o senhor tem que parar de fazer discurso endereçado às pessoas. Respeita. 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 Vereador Luizinho. Vereador Luizinho, vou garantir a fala, vereador Douglas Carbone. Você eu já quero falou. Dizer o seguinte. Vereador, que eu quero dizer o seguinte. Não. Eu quero que o prefeito entre com o Nadim. Vamos suspender a sessão. Vou suspender a sessão, vereador Luizinho. Eu peço paciência, Vossa Excelência. Senhor presidente, quero dizer o seguinte. Existe uma situação aqui nesta Câmara que as pessoas têm que respeitar, vereador Paulo Miranda. Apesar de ser vereador de primeiro mandato, nós se capacitamos para chegar aqui. Nós lutamos para chegar aqui. Eu não estou aqui brincando. E eu respeito, elogio o trabalho de cada vereador aqui. Subo nessa tribuna, faço questão, que é do homem, o bicho não come. Que eu não tenho medo de ir pra rua, pedir voto. Elogio o trabalho de cada vereador. Se alguém aqui tivesse agora, medo, não estava aqui. Vizinho. Se alguém tivesse medo de pedir voto, não estava aqui. Eu estou jogando pra galera. Sendo que a minha assessoria, nós estudamos o projeto. É um tanto desrespeitoso. Não foi eu que faltei com respeito. Né? Senhor presidente, agradeço os vereadores, vou continuar elogiando o trabalho dos vereadores, que eu achar que eu tenho que elogiar, mas eu peço sempre muito respeito. Eu não preciso de procurador, vereador. Eu não preciso. Senhor presidente, tenho certeza que esse projeto não foi para jogar para a galera, foi para você, que sabe da sua dificuldade, quanto é difícil ganhar o pão de cada dia. Garantir o seu trabalho, garantir a sua renda e mais do que isso, não foi para vagabundo, foi para gente honesta desse país que está faltando brilho na cara. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo vereador, pastor Nunes. E nós vamos pagar a conta. Vereador, pastor Nunes, o próximo vereador inscrito. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Diego. No momento da votação eu estava ausente, mas eu gostaria de deixar aqui o meu voto favorável ao projeto. Tudo bem, está registrado. Vereador Pastor Nunes, Vossa Excelência tem até 5 minutos. Senhor presidente, digna mesa, nobres pares, aqueles que nos acompanham através da TV Câmara nesta noite, aqueles que estão aqui nas galerias desta casa... Virou o clima um pouco, né? É, trazer paz aqui na casa agora, né? Paz é muito bom. Cuidar do coração, porque nós tem muita gente que precisa de nós ainda, né? Então, muita calma. De repente alguém vem aqui, acaba morrendo aqui, quem vai perder é a população. Então é melhor ficar vivo e... Então, a população precisa de nós. Muita calma nesta hora. Agora eu queria fazer minha colocação. Não existe nada de graça. Eu votei nas comissões de parecer favorável. Votei favorável. Mas essa história e discurso aqui de graça, não existe nada de graça. É igual promoção nos mercados. Eu já trabalhei em loja... fui gerente de loja em São Paulo. Não existe promoção. Ah, isso aqui compra três e paga dois. Eu acho que a pessoa está pagando é quatro. Às vezes paga é quatro. Então não existe nada esse negócio de graça. Alguém vai ter que pagar. Agora, a gente não pode confundir inclusão social com assistencialismo, que é diferente, né? Assistencialismo é uma coisa, inclusão social é outra coisa. Inclusão social é dar oportunidade àquela pessoa que está desempregada para que ela possa ingressar no mercado de trabalho e não ficar mais dependendo dos outros.
Eu vim para São Paulo. Eu vim para São Paulo em 83. Saí da minha terra, Natal, Minas Gerais, com uma sacola nas costas e um cobertor nas costas, na sacola. Não sabia tomar um ônibus, não sabia o que, era um táxi. E vim para São Paulo. Não, primeiro eu fui para Brasília, depois eu vim para São Paulo. Eu nunca ganhei uma cesta básica. Nunca ganhei um... Não sou contra quem ganha. Mas a pessoa também não pode ficar vivendo o resto da vida sem trabalhar, só comendo as coisas dos outros. Então os governantes também têm que saber administrar de uma maneira que dá oportunidade a essas pessoas que não têm o que comer, mas ela plantar para ela colher, para ela sobreviver. Isso é incentivar o povo a ficar mais na miséria, esse negócio de, ó, 10 milhões de pessoas recebeu cesta. Aí no outro ano, 15 milhões. Mas então não está diminuindo, não tá diminuindo a miséria, está aumentando a miséria, ué. Não entendo, ué. Porque se esse ano foi 10 milhões de pessoas que foram inclusas na inclusão social. Aí, quando é no outro ano, é 20 milhões. Ué. A coisa não está melhorando, está piorando. Esse negócio de... Ah, mas tanto... Então, votei favorável. Eu sou a favor de que todo mundo tenha o que comer e o que vestir e tenha moradia, porque isso está escrito na Constituição Federal. Né? São direitos garantidos. Mas não significa que eu tenho que ficar em casa de barriga para cima e que as coisas vêm para cá de graça para mim. Eu tenho que me virar, eu tenho que trabalhar. Sempre trabalhei. Estou onde que eu estou trabalhando. Nunca dependi de nada, nunca tive isenção de nada, nem de um centavo. Nada. Nada. Pessoa tem que trabalhar. Inclusive, tem uma passagem bíblica. O meu querido Jofre Neto e o Carlos Peixoto, minha querida Poliana Gama. Você sabia que o apóstolo Paulo, né? O apóstolo Paulo falou que quem não trabalha também não come. Está escrito. Sabia que está escrito na Bíblia isso? Está escrito. Quem não trabalha também não come. Eu, quando as pessoas chegam lá pedindo as coisas para mim, lá no escritório ou em casa, eu pego alguma coisinha, mando ela fazer. Depois que ela fazer, eu dou para ela o que comer. Verdade. É, tem uns que casca fora. Um dia tinha um terreno baldio lá, cheio de mato, o cara chegou, tá no escritório, falei, é, porque eu queria um dinheiro na passagem aí. Eu falei assim, você precisa de quanto? R$30. Falei assim, ah, é? Você tá indo para onde agora? Não, quero viajar. Que hora você vai viajar? Eu vou viajar à noite. Ele chegou lá, era às 9h30 por aí. Eu falei assim, tá bom, eu tenho um terreninho para carpir ali. Mandei o rapaz lá pegar a enxada, dei a enxada para ele. Aí, fui procurando o do almoço para dar almoço para ele, cadê? Tinha dado uns duas enxadadinhas lá e deixou enxado, e aí, foi embora. Entendeu? Então... Senhor vereador, se me permite só colaborar rapidamente. Senhor vereador, o Google nos socorreu aqui e a passagem que o senhor citou é a carta de São Paulo aos Tessalonicenses, que diz literalmente o seguinte: se alguém não quiser trabalhar, não coma também. Então, tá aí. Então, votei favorável, a gente tem que ajudar as pessoas, não pode deixar as pessoas nesse estado, mas as pessoas também têm que ter a consciência que elas têm que trabalhar, têm que se virar, dar seus pulos, né? Vereadora Goretti. Senhor presidente, nobres pares, vereador Douglas, eu sou contra o paternalismo, porém, nessa situação, a gente vê que são situação que nós vamos facilitar alguma pessoa a superar uma dificuldade, porque
A pessoa que está desempregada quer se inscrever no concurso e não pode, muitas vezes não pode. Como já foi dito nessa tribuna, às vezes é difícil a gente imaginar que a pessoa não tenha esse dinheiro. Mas é normal. Eu, trabalhando na delegacia, então apareciam as pessoas para tirar atestado e antecedentes criminais. Existe a isenção quando ela não pode pagar? Identidade, existe a isenção? Tudo isso existe a possibilidade para facilitar a vida da pessoa. Então, nós não estamos aqui para criar problemas para depois não poder cobrar. Então, se existe essa possibilidade, sou completamente favorável, porque acredito que uma pessoa que queira prestar um concurso, esteja passando por uma fase difícil, às vezes é um momento assim muito importante na vida dela e que vai dar a possibilidade dela conquistar um passo a mais na vida. Porque, e penso, se não quer, não adianta. Nós estamos vivendo aí momentos dificílimos. Nós vivemos aí pouco tempo, gente que entrou e furtou de dentro do necrotério do hospital, do cemitério municipal, né? O SVO antigo, que hoje é uma extensão do IML, entrou aí para roubar torneiras. Hoje, se vocês forem lá, tem torneiras de plástico. Então, às vezes a gente fica pensando, será que uma pessoa dessa, se tivesse tido oportunidade, muitas vezes não, nem que tivesse tido, mas tem alguns que às vezes não teve o mínimo de oportunidade e aí não consegue realmente. Então, eu acredito que seja para um motivo justo, eu votei favorável e acho que é uma coisa que vai ser de bom grado, que vai acabar ajudando muita gente. Se hoje nós temos essa isenção até para laudos periciais, muitas vezes as pessoas precisam, comprovam a situação do momento, então por que não facilitar, né, a possibilidade da pessoa tentar uma melhora na vida? É difícil, mas eu conheço, às vezes, muita gente que, às vezes, não tem, mora em bairro distante, deixa de vir para a cidade para alguma consulta, alguma coisa. Por quê? Não tem dinheiro nem para ônibus. Isso é uma realidade. Então, se nós podemos facilitar, nós estamos aqui para ver essa situação de algumas pessoas, podemos ajudar definitivamente a pessoa dar um basta nesse momento e galgar uma coisa melhor. Sou totalmente favorável e acredito que o senhor prefeito vai olhar com carinho, porque é um momento que, para muita gente não, mas para algumas pessoas é um momento decisivo. Então, realmente, acho que é um projeto muito bom, votei favorável e justifico nessa maneira. E tem que incentivar, toda vez que é para trabalho, acho que deve haver um incentivo, sim. E todas as vezes que essa oportunidade me aparecer, votarei favorável. Vereador Salvador Soares. Presidente Carlos Peixoto, senhores vereadores, o município nos acompanha. Presidente, novamente eu volto aqui a esses microfones, porque não poderia ouvir o nosso professor, vereador Luizinho, falar aqui sem pronunciar vereador. Na verdade, vereador Luizinho, eu acho que define muito bem a posição nossa do Brasil, o Brasil que nós estamos vivendo hoje, na era do desenvolvimento. Ele disse o seguinte, vereador Douglas Carbone: nós, o brasileiro, o Brasil, vai ser um país rico. Só que antes de enriquecer, vereador Luizinho, nós vamos envelhecer. Então, nós estamos falando do quê? Que o Brasil tem tanta riqueza que nós não vamos conseguir, essa geração nossa não vai conseguir usufruir da riqueza. Nós vamos envelhecer antes de ficarmos ricos. E aí, eu trago aqui uma reflexão dentro do debate que Vossa Excelência colocou. E foi justamente esse debate que nós tivemos que travar durante 3 meses com a sociedade, se o Bolsa Família, se os programas assistenciais eram válidos ou não para a promoção dos indivíduos. E quando nós falamos sobre isso, vereador,
Jofre Neto. A ONU, Vossa Excelência, que é um estudioso dos assuntos internacionais, faz os debates através de uma leitura literária de qual é o papel da Câmara. Nós estamos falando o seguinte, que a ONU definiu oito critérios para que nós pudéssemos ter um mundo mais igual. Oito. E entre esses oito, o Brasil dia a dia tem cumprido. Dia a dia o Brasil tem cumprido. E aí cabe ressaltar aqui o primeiro dele, vereador Luizinho. O primeiro dele é acabar com a fome e com a miséria. Nós estamos investindo fortemente e foi esse debate que nós tivemos que travar. Não está o ideal, porque o Brasil não é um país, é um continente. Quando nós falamos aqui da nossa região, região sudeste, é muito fácil falar. Eu já disse aqui nesses microfones que você, vendendo latinha, papelão aqui, você sobrevive. Mas quando você sobe para o norte, o nordeste, a região mais periférica, você sabe o que é pobreza. Vossa Excelência sabe que 50% da população mundial passa necessidade, passa fome, passa sede. São esses os dados. O segundo item, a ONU propôs que houvesse, então, educação básica de qualidade para todos. A ONU, Organização Mundial, ela propõe para que, se nós fizermos e cumprirmos esse pacto desses oito compromissos, que é acabar com a fome e com a miséria, propiciar educação básica de qualidade para todos, igualdade entre o sexo e a valorização das mulheres, reduzir a mortalidade infantil, melhoria da saúde da gestante, combate à AIDS, à malária e outras doenças, qualidade de vida e respeito ao meio ambiente, e todos trabalhando pelo desenvolvimento. Então a ONU definiu, em um acordo mundial, definiu que seria esse eixo, onde você tem 50% do globo terrestre, metade, é como aquela história da justiça. Aqui no Brasil, que eu disse, você tem 200 milhões de brasileiros e 100 milhões de processos. Então um está brigando contra o outro. No mundo, você tem 50% da população que se alimenta e bebe água, e outras 50% que tem essa dificuldade. Então, eu vejo com louvor essas propostas, quando se fala de projetos de proteção àquele mais carente. E aí, quando vem um projeto do vereador Douglas Carbone, a prefeitura simplesmente não vai pegar, vai falar, olha, traz aqui, você vai ter o direito. Tem todo um corpo técnico que é obrigado a fazer essa visita, que é obrigado a dar um parecer se essa pessoa é digna e merecedora desse benefício ou não. Não é simplesmente vai lá e pega e está tudo certo. Eu acho que tem alguns critérios e esse critério está sendo discutido aqui, é formulado pela Casa de Leis, através do projeto de lei ou através de emendas. E vai para a mão do prefeito para que ele também possa até apreciar esse projeto. E aí cabe essa reflexão de nesse compromisso mundial, não é apenas de Taubaté, não é apenas do Brasil. E todos esses programas assistenciais, quando o governo fala, ele fala a partir de uma concepção, de uma leitura até mundial. São metas mundiais que o governo tem que colocar para que ele possa resolver o problema. Porque é inadmissível você ter mortalidade infantil, é inadmissível você ter pessoas passando fome. E aí foi esse discurso que nós travamos durante 3 meses para convencer o eleitorado que esse projeto precisava continuar. Então, senhor presidente, senhores vereadores, venho justificar meu voto, entendo que é importante o projeto e por isso nós votamos favorável. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipe, muito obrigado. Última vereadora inscrita, vereadora professora Poliana. Senhor presidente, nobres pares, munícipes, bem, quando eu encaminhei o voto, eu fiz algumas ponderações e eu não tinha, então, o meu posicionamento. Votei sim, tenho os motivos, embora considere também interessante a visão dos colegas vereadores que se expressaram, né, de uma forma diferente que a minha. Algumas um pouco, uma, né, no caso,
Acho que a palavra que foi utilizada acaba aqui tomando um retorno também muito, muito ruim, porque ouvir a palavra também não é bom. Então, o retorno também não pode ser o melhor. Mas, independente disso, o que me fez votar sim é que, se nós vivemos uma democracia e o poder público ele propõe um concurso público para ter acesso aos cargos públicos, eu penso o seguinte: será democrático eu, então, exigir a taxa e, de repente, quem não tem esse dinheiro, por falta de oportunidade de trabalho, eu estou me dirigindo não a quem possa, de repente, agir de má fé, mas eu estou me referindo ao cidadão de boa índole, né? Eu quero tomar ele por base. Será que é justiça? Então, eu abro concurso, uma oportunidade de emprego, esse cidadão ele não pode porque ele não pode pagar. Então, onde está a igualdade? O cargo é público, é mantido pelo poder público para prestar o serviço público. Então, por conta disso, votei favorável. Fico um pouco temerária aqui com relação a se o projeto ele vai ser realmente respeitado, no caso, pelo prefeito, porque, no meu modo de avaliar, ele incorre em vício de iniciativa, porque acaba que gerando uma despesa. Mas, independente disso, o mérito do projeto, quando trata por essa vertente da inclusão social, e quando realmente a gente... Poxa, então, se a pessoa está desempregada, ela vai ter o direito dela de participar do concurso junto com aquele que teve a oportunidade de pagar a taxa do concurso. Então, é algo que a gente tem que considerar e fazer valer, porque é em benefício das pessoas, em benefício do povo. E acredito que a gente possa ver isso, como o vereador Alexandre colocou, ele não me recordo se ele colocou na tribuna, mas ali, a gente conversando a respeito do tema, a gente teria que pensar nisso até para as faculdades. No caso, a UNITAL é uma autarquia, né? Uma faculdade pública de direito privado, né? Mas é uma autarquia. Então, a gente poderia pensar nessa situação. Oi? Direito público, né? Direito público, isso. Se confunde muito por conta que tem do pagamento das mensalidades, né? O senso comum se fala muito assim: uma faculdade pública, mas de direito privado por conta de ter que pagar mensalidade. Mas, na verdade, a essência, o conceito é o público, né? Se não me permite, só... Por favor. É um ponto sempre controverso. É que o ensino universitário não é obrigatoriamente público. Mas como algumas universidades federais e até estaduais fornecem o ensino gratuito, não é? Então se pensa que a UNITAL também obrigatoriamente deveria ser gratuita. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Mas é isso, fica aqui a nossa justificativa e espero que o projeto prospere, que venha entrar em vigor. E, enfim, espero também que haja da população responsabilidade no pleito de uma situação dessa de isenção de taxa. Tem toda uma comissão para analisar os documentos, né? E eu acredito no brasileiro, acredito no nosso povo, e é com base nessa gente trabalhadora e nessa fé que a gente tem que vale, o projeto vale, por dar essa igualdade de condições para o acesso ao serviço público. Passamos agora ao próximo item da ordem do dia. Projeto de lei complementar 41/2014 dispõe sobre o plano de amortização do déficit atuarial
do regime próprio de previdência social do município de Taubaté. Presidente. Vereador Salvador Soares, discussão. Discussão, Salvador Soares. Aqui. Vereador Poliana. Vereador Salvador Soares, vereador Poliana. Pela ordem, senhor presidente. Vereador. Calma aí, vereador. Só para se organizar aqui, ó. Vereador Salvador Soares escreveu. Vereadora Poliana. Mais alguém? Vereador Jefferson Campos. Jefferson Vera. Vereadora Vera. Mais um governador inscrito. Vereador João Vidal. Vereadora Goretti. Mais um governador. Vereador Digão. Mais um governador inscrito no projeto. Vereador Jofre Neto. Mais nenhum vereador inscrito? Nenhum vereador inscrito, presidente. Só lembrando, a sessão vai até às 8h05, então não vamos votar ele hoje. Mas eu já. Vamos pensar numa extraordinária para essa semana. Então, até para realmente, o vereador Luizinho falou, está certo, nós precisamos dar uma limpada nessa pauta. Então, essa semana nós vamos marcar uma extraordinária. Amanhã cedo a gente conversa com os vereadores, até com uma data que for melhor para todos, para que a gente possa fazer uma extraordinária e estender. Então, hoje eu vou encerrar às 8h05. Vou fazer uma extraordinária hoje, para a gente votar apenas o projeto de segunda discussão, ok? E montarei, marcarei essa extraordinária, tá bom? Senhor presidente, uma questão de ordem. Gostaria de consultar mesmo a possibilidade de nós, dada o número de inscrição, fazer uma prorrogação dessa sessão. Nem que se prorrogue. Nós temos aqui 2 horas de discussão. Pelo que está aqui, nós temos 2 horas de discussão. Totalmente impossível. Totalmente possível. Então, nós faremos uma extraordinária essa semana para votar, ok? Vereador Salvador Soares, põe 15 minutos para suas considerações. Pela ordem, senhor presidente. Vereador, desculpa, Douglas. Como membro da Comissão de Justiça e Redação, nós conversamos na comissão e também ouvimos do lado da Prefeitura, do IPMT, solicita a retirada em nome da Comissão de Justiça e Redação a emenda de número 1. Do projeto, por favor. Ok. Vereador Salvador. Presidente, mais uma vez volto aqui, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham. Presidente, eu volto aqui, volto preocupadíssimo agora, presidente. Veja bem, estamos falando de um total de 4 bilhões e meio. Para o município, 1 bilhão e 300 milhões. O ex-prefeito Antônio Mário, presidente, ele pediu para a prefeitura, ou melhor, ele pediu para a Câmara e a Câmara autorizou. Fizemos um repasse de 7 milhões e 700 para o IPMT. Agora, novamente o IPMT, só que agora ele não quer milhões, ele quer bilhões. 1 bilhão e 300 do município. E aí, nós temos aqui algumas considerações do trabalho que foi feito pela empresa que foi contratada pelo IPMT e que fez o estudo e que diz o seguinte, ele faz algumas considerações. Mas antes de fazer as considerações, presidente, eu quero pedir para a TV Câmara e quero pedir a gentileza dos senhores vereadores, se puderem dar um minutinho de atenção e observar o vídeo que eu vou passar, os senhores vão ficar mais atentos e preocupados em relação a isso. Por gentileza, TV Câmara. O Instituto, nesses 50 anos de criação, cumpriu fielmente com o pagamento da folha de seus ativos, inativos e pensionistas. As administrações sempre tiveram cuidado no sentido de que as aplicações financeiras sejam mantidas em bancos oficiais e em fundos conservadores, com a rentabilidade que supere as metas. Hoje o IPMT tem o Comitê de Investimento. Importante salientar que o IPMT não possui dívidas, estando em dia com o pagamento de todos os seus compromissos. Inclusive, apresenta saúde financeira com superávit a cada encerramento de exercício. As contas anuais do Instituto encontram-se aprovadas pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo.
a dívida tão questionada da Universidade de Taubaté vem sendo regularizada num esforço comum junto ao Ministério da Previdência Social. Presidente, agora eu quero ter uma outra imagem também, por gentileza. Tá. Aqui está a contradição. Obrigado, TV Câmara. Nós fizemos, então, uma comparação. O diretor do Marco Gea veio e falou aqui para nós, da comemoração de 50 anos do Instituto, disse que o Instituto está saudável, tem dinheiro, está tudo certo. Depois, para nossa surpresa, chegou aqui a secretária de Finanças do município e disse que se nós não fizermos esse aporte financeiro no Instituto de Previdência, o Instituto de Previdência vai quebrar, vai falir, né? E aí, fica a nossa dúvida. Em quem eu vou acreditar? Qual dos dois, né? E a prefeitura, através do IPMT, o IPMT contratou um estudo, e esse estudo, no artigo 3º, obrigado TV Câmara, esse estudo, no artigo 3º, aponta que os bens de direito e demais ativos adicionais e déficit desse, aponta os bens e os déficits do IPMT. Como que nós temos essa clareza se o diretor do IPMT traz essa leitura e a secretária Odila faz isso? Veja o quanto a fragilidade nós temos para votar um projeto desse. E aí, presidente, eu tomei a iniciativa de adotar algumas medidas cautelares em relação ao dinheiro público do município. Medidas cautelares. Quais foram essas medidas, presidente? Medida essa, solicitei um parecer do Ministério Público sobre esse empréstimo ou esse repasse bilionário, na verdade, esse repasse bilionário para o Instituto de Previdência. Se tinha legalidade, se o Tribunal de Contas deu algum parecer, o que o Tribunal de Contas acha sobre isso, porque eu já disse aqui em algumas audiências, presidente, que o nosso papel aqui não é contábil. Nós não temos condições de contabilizar se de fato essa revisão autuarial, ela está correta. O nosso papel aqui é fiscal, senhores vereadores. E sendo fiscal, eu solicitei no dia de hoje, presidente, protocolei para Vossa Excelência um pedido desse vereador que solicita a Vossa Excelência a contratação de uma empresa para que possa nos fornecer um laudo. E aí, senhores, eu gostaria que os senhores compreendessem o meu posicionamento em estar solicitando esse estudo, uma empresa técnica qualificada, preparada para fazer, de fato, uma revisão nesse projeto, porque o que nós recebemos da empresa, nós fomos conhecer um pouquinho mais da empresa, tem informações sobre a empresa, né? Mas que não é o caso trazer aqui agora à tona ainda. Porém, nos deixa uma série de dúvidas. E aí, presidente, eu solicitei para Vossa Excelência, então, que Vossa Excelência, através de um processo interno da Câmara, contrate uma empresa para que nos forneça um laudo que ateste o que essa empresa nos forneceu aqui, o que o IPMT mandou para nós, para que nós possamos votar. A minha grande preocupação, presidente, que nós estamos falando, povo taubatiano, de 420 meses, de 35 anos... de 4 bilhões e meio, de 120 milhões por ano, de 10 milhões por mês, de serviços públicos, que hoje sai uma notícia interessantíssima, que o IDH de São Paulo é um dos melhores, mas é melhor aonde? A minha rua está suja, o mato está crescendo, a cidade está cheia de buraco, a saúde tem problema. E eu não consigo fazer essa reflexão aqui na base. Por que será isso? Por causa de gestões desse modelo, que coloca na conta de você, contribuinte, a responsabilidade de bancar, e eu tenho dito isso, vou ter problema, presidente. Porque eu vou aferir, vou atacar alguns amigos e conhecidos, que hoje têm alto salário e estão encostados no IPMT. Respeito todos os trabalhadores que recebem seu salário de forma digna. Mas acredito que tem uma grande parcela que é culpa, que tem a responsabilidade de levar o IPMT do nosso município a carregar o pinico e nos trazer aqui novamente pedindo dinheiro.
Esse dinheiro sabe para que é, senhores? Para sustentar uma pequena elite da cidade taubatiana, que se aposentou da Unital, que se aposentou em alguns cargos aí que nós sabemos quais são, e nós solicitamos para a prefeitura a lista de quem são esses beneficiários que empobrece o município às custas da sua qualidade de vida. Eu estou pensando, presidente, como nós elaborarmos um projeto para que nós possamos trazer igualdade no município. O município está em crise, vamos apresentar algumas sugestões. Entre elas é a redução do quadro de comissionado dentro da prefeitura. Entre elas é a possível redução do salário do prefeito, para que nós possamos reduzir a folha de pagamento, inclusive do IPMT, porque ninguém pode ganhar mais que o presidente da República na esfera federal. Ninguém mais, vereador Nunes Coelho, pode ganhar mais que o governador. Quanto que o presidente ganha? Ninguém mais pode ganhar mais que o prefeito. E aí eu queria, já que Vossa Excelência está falando, pastor Nunes, o artigo 37, Vossa Excelência sabe do que se trata o artigo 37? Vossa Excelência, que é estudante de direito, poderia me citar, por gentileza? Artigo 37, pastor Nunes, vereador pastor Nunes, trata da impessoalidade, da transparência, da moralidade. É disso que nós estamos falando, de gestão pública. Porque quando chega para nós aqui um compromisso de 4 bilhões e meio, é dizer que os próximos 9 prefeitos do município de Taubaté vai ter que arcar com uma despesa. E aí eu saúdo aqui, dou os parabéns, vereadora Poliana fez um artigo interessantíssimo, né? Vamos começar do começo. Eu acho que a vereadora traduziu o que eu tenho dito aqui desde o início do meu mandato. Traduziu muito bem. Me senti, vereadora, representado no seu artigo no dia de hoje. Porque eu estou pensando o seguinte, nós vamos descobrir no final dessa gestão quem que era pior. Era o Ortiz ou era o Júnior? Quem que era pior? Porque o primeiro, como engenheiro, como professor, não planejou a nossa cidade. Falimos essa cidade por várias vezes, mas graças aos tributos, o município não fale. Graças ao tributo, o Estado não fale. Graças ao tributo, a nação não fale. Mas o tributo, quem é tributado é o trabalhador. E quem é mais tributado ainda é o trabalhador assalariado. Porque quem tem muito dinheiro, ele paga a mesma alíquota que o trabalhador assalariado. Então não é justo isso. E eu trago aqui esse sentimento, quero fazer essa reflexão com os senhores vereadores, que nós não podemos discutir esse assunto sem antes ouvir a comunidade, que nós não podemos discutir esse assunto sem fazer audiência pública, que nós não podemos discutir esse assunto se nós não tivermos um laudo de uma empresa qualificada que nos atesta, que fala o seguinte, olha, pode votar, pode aprovar, que da agora para frente o IPMT vai. Só que o IPMT eu acho que não vai, se nós não fizermos essas revisões necessárias no que diz respeito a questões salariais, a questão da revisão interna dos cargos comissionados que o prefeito tem, dos RPA que ainda mantém, dos apamiguados que faz parte do governo, e que muitas vezes a gente até conhece, mas nós estamos falando de austeridade, de administração pública. O governo fala de crise, vamos dar solução. A solução tem. Eu acredito, presidente, que com essas medidas, se nós adotarmos essas medidas, nós estaremos cuidando do erário público, da Receita Municipal, dos próximos nove prefeitos ou prefeitas que assumirem a administração. Porque o atual prefeito hoje, ele está fazendo o seguinte, ele está passando a conta para os próximos prefeitos. E aí não é justo você comprometer nove administrações, 35 anos. Nós vamos aprovar um projeto aqui, com certeza nós não vamos ver o final dele. Eu acredito que nós não vamos ver a conclusão alguns não irão conseguir ver a conclusão desse projeto. Porque a prefeitura vai se endividar durante 35 anos. Você já imaginou, você na sua casa, assumir uma dívida de 35 anos, de 4 bilhões e meio?
de 10 milhões por ano, de onde vai sair esse dinheiro? Vai ficar mais precária a limpeza urbana? Vai ficar mais precária a saúde? Vai ficar mais precária a educação? E o governo vai querer maquiar e vai querer dizer para nós que está bom. Porque ele não consegue dar respostas para os problemas do município, presidente. Maqueia e fala que está bom. Maqueia, e agora a maquiagem dele está descarada, presidente. Que ele sabe o que ele está fazendo, o governo faz hoje? Ele sai reformando tudo que os prefeitos anteriores fizeram. Como ele não tem capacidade de gestão, de administração, ele reforma, ele não constrói. As grandes obras desse governo, eu já disse aqui, serão nas áreas da educação. A educação sobra dinheiro em alguns municípios. E Taubaté tem muito dinheiro, porém é muito mal aplicado. Nós, senhor presidente, senhores vereadores, precisamos dar um norte nessa cidade. Falo isso em referência ao vereador Luizinho. Quando o vereador Luizinho sobe aqui e fala que essa casa tem que engrossar a voz, eu também acho. E esse é o momento. Se nós não engrossarmos a voz hoje, quem vai sofrer é a população, que nós estaremos assumindo um compromisso de 35 anos, mantendo o Instituto de Previdência às custas da qualidade do serviço público no município de Taubaté, mantendo o Instituto de Previdência às custas da saúde, às custas da educação. Então, presidente, eu fico entristecido quando eu vejo um projeto dessa natureza, dessa magnitude, que não fala de milhões de reais não, senhores. Fala de bilhões de reais. E Taubaté, de fato, precisa de bilhões de reais. Mas precisa para investir na saúde, na educação, no acesso urbano, em toda a nossa periferia, que hoje é a que mais sofre. Hoje você tem um governo de maquiagem, porque não consegue dar as respostas para os problemas da sociedade. A violência se maquia. Limpeza urbana se maquia. Quando nós vamos buscar efetivamente? Presidente, última fala minha. Hoje eu passei em frente à rodoviária nova. Passei e vi o alambrado. Eu quero ver quantos anos vai durar aqueles alambrados com o postinho que segura a grade lá, quebrar. Vai durar, se ninguém falar, se ninguém me ouvir aqui, vai demorar 5 anos, 10 anos, porque é comum. A coisa pública pode ser feia, pode ser de qualquer jeito, porque é de todo mundo, é do povo. E aí não dá para ter um gestor que, infelizmente, não dá as respostas para os problemas e, na verdade, traz problema para as futuras gerações. Eu, como vereador de Taubaté, não posso permitir que 35 anos comprometimento da folha do município de Taubaté. Senhor presidente, senhores vereadores, Jefferson Campos, meu boa noite e estamos à disposição para fazer esse debate. Pela ordem, senhor presidente. Só para olhar, né? Eu sei que o horário já está adiantado, mas eu gostaria de apresentar uma emenda ao projeto para que a gente tenha tempo suficiente para que no próximo momento de discussão a gente já tenha até, inclusive, os pareceres. Ok. Gostaria só de lembrar, eu estou encerrando a sessão, vamos abrir agora uma nova sessão. E teremos uma extraordinária na segunda-feira, às 15 horas, das 15 às 19 horas na segunda-feira. Deixo claro aos vereadores, se não limparmos a pauta, já fiquem preparados também para a quinta e sexta da semana que vem, ok? Perfeito, presidente. Presidente, antes de você encerrar, pela ordem, é que na sessão passada o vereador Douglas Carbono citou a questão do castramóvel. Só queria colocar o posicionamento desse vereador em relação ao vereador Douglas Carbono. Que eu fiz para o Padre Afonso, e o Padre Afonso fez uma emenda, e no início do ano que vem, Taubaté vai ter um castramóvel. Só para ele fez um questionamento nesse sentido, responder o vereador Douglas Carbono. Obrigado, presidente. Abro então a sessão extraordinária sobre a proteção de Deus, contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté. Iniciamos os nossos trabalhos. Chamada. Passamos a chamada dos senhores vereadores. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego Fonseca. Diego. Presente, tá nesse. Tá, presente. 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 Douglas Carbone. Presente. Jefferson Campos. Presente. Vereador João Vidal. Presente. Vereador Jofre Neto. Presente. Vereador Pastor Nunes. Presente. Vereador Bilili. Ausente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho. Presente. Vereadora Graça. Ausente. Vereadora Goretti. Presente. Vereador Noilton.
Ausente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana. Presente. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador Soares. Presente. E vereadora Vera Saba. Presente. Nós temos 16 vereadores no plenário, presidente. Então, projeto... Apenas dois projetos em segunda discussão. Projeto de lei ordinário 63/2014. Artigo 1º. Fica prorrogada a vigência da lei 4.085 de 4 de novembro de 2013. Em votação, aprovado. Artigo 2º. Essa lei tem vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro então aprovado em segunda discussão e votação. Projeto de lei ordinária 163/2014, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Projeto de lei ordinária 2014-2013, artigo 1º. Os editais de concurso público dos órgãos da administração direta, das autarquias e das fundações públicas, bem como do Poder Legislativo, deverão prever a possibilidade de isenção de taxa de inscrição. Em votação, aprovado. Artigo 5º e último, revogam-se as disposições em contrário. Em votação, aprovado. Declaro então aprovado em segunda discussão e votação. Projeto de lei ordinária 204/2013, de autoria do vereador Douglas Carbone. Não havendo mais matérias a serem discutidas, declaro encerrada a presente sessão. Lembrando a todos, amanhã, sessão às 15 horas. Uma boa noite a todos.